casa não, vai deixar de vir aqui, ó. Nossa, o que ela vai fazer aqui com sua moto aqui? Ó, ou vai puxar ela pra aqui, enterra ela já, gente, aqui, ó. Pinta de verde e deixa aí, pô. Vamos enterrar. Vamos enterrar. Ó, peraí, ó, Dodô, ó, você vai fazer o seguinte. Vai lá, você não pega a traseira lá, ó, você puxa um pouco, a gente já puxa a frente. Carneiro. Mas você vai ter que sair da loca aí, cara. Vai ter que sair da loca, por quê? Só que eu vou puxar, ó. Pá. Não, vai lá, pera. Pô, quase eu passo por baixo aí, velho. Se a traseira caindo, não dá nada. Agora na frente aqui, ó, mais fácil. Se a gente voltar, não, se a gente voltar assim, ó, pra trás. Deixa pra trás, né? É, tu puxa pra trás, eu vou pra frente. Mas tem que erguer a frente. Aí, tipo assim. Não. Ela vai cair de vez, ó. Mas já tá. Pega assim o pezinho, Dodô. Agora é que eu vou jogar lá pra cima, hein? Um, dois.